Vamos, meninas! Estão felizes aqui? Isso aí, jantarada bonita. Hoje a caminhada vai ser lá na Pedra da Balança, lá no Cruzeiro. Caminhadinha. Mas vamos pra lá. Vamos encontrar com a Tê lá em cima no caminho. Vamos embora. Aqui as cachorradas tá no pique já, ó. Já estão no gás aí, ó. Vamos que vamos. Aqui as meninas e o menino. Já estão indo lá, curral, deixar eles descer aqui, depois o marido vem encontrar e pega. E eu estou esperando a Terezinha, a P, aqui ó. E as meninas aqui ó, já estão aquecidas, né? Ó, não tem parada. E aí, Tê, vamos? Bora. Bora lá? Eu tô limpando, hein? As meninadas aqui estão ali no gás. Ó, 6 horas combinado. Vamos ver aqui. 6 horas em ponto. Combinado, combinado. Vai indo com o amigo também? Só pequeno ficou porque tô meio molhado agora cedo, né? Não é bom, né? Uhum. Então vamos, então. E vamos que vamos aqui. Cachorrada vai no gás. Olha o Santo Cruzeiro de Candinho. Lá em cima. Vamos lá no pé dele hoje. Daqui a pouco ele tá lá, né? Em homenagem a ele, né? É, o Dito Candinho. Uhum. A todos que fizeram, né? Com essa devoção de Santo Cruzeiro, né? Uhum. Tá lá. Firme e forte. Uma parada, Tê? Parada, né? Contemplar as belezas divinas? Tá bonito, agora. Opa, olha isso. Eita. Só bênçãos, né? Só bênçãos. E aqui em cima, né, tem... Nós estamos debaixo da pedra. Da pedra. Lá de baixo. Lá em cima tá a pontinha do cruzeiro. Aqui, ó. Eu só conheço o mar de neblina. O mar de neblina tá aí. Tá aí, ó. Colchão, né? Colchão, né? Bonita, né? Então, ó. E as meninas já estão cansadas. Já. Prosseguimos? Prosseguimos. Vamos que vamos, então. Né, Lelica? Vamos? Vamos, Lelica. É, menina, você é minha amiga, né? Você é minha amiga, que estamos a 1.200 metros, Pedra da Balança. Vai que, ó.
Jack, vem aqui, Jack. Jack. Cansou, Lilica? Estão tudo de língua de fora. Não tá muito mais da perna. Eita. Ai, meu Deus. Cansou, né, Less? Eita. Não deve não colo, não. Agora estamos aqui, né? Não dá colo, não. Vamos entrar para a trilha agora. Sair da estrada e entrar para a trilha. Ali estava 1.200, aqui estamos a 1.400. E agora é o trio. Aqui é a escadaria. Escadaria da penitência. É, Lilica. Isso tudo aqui o pessoal fazia. O Dito Caninho falou. É, tudo a cavalo, né? A cavalo, levando material, né? Material pra fazer o cruzeiro, né? É, essa aqui é a parte das melhores, né? É. Em cima é pior, né? Mas... É. Vamos prosseguir aqui. E aqui, cipó, abraçou a árvore. Tem que dizer que é um amor natural, né? Exatamente. Ó, pegou lá a raiz. E subiu, subiu. Chegou ali. Resolveu dar um abraço na árvore, né? No pinheiro, né? Pinheiro. Olha lá, cara. E vira aqui, vira aqui. Olha, aqui nós fez o luxo de... Passar. É, apertar o abraço, né? Apertar o abraço. Ó. É, a natureza, gente. Agora ficou contra aqui, ó. O claro do... Contra o sol. Foi lá em cima. Yeah. Chique. Não derradeiro. E vamos seguir, né? E aqui, pelo jeito, é o lugar que o Dito Caninho falou que fez um chadão, né, Tê? Com certeza. Vê que tem uma marca no barranco. É. Quando começou que nem existia, né? Não tinha caminho aqui. Eles vinham tudo por... Olha a mudinha de alucar, belezinha. Aí mesmo. Olha. E a própria natureza repõe ela, né? Então, vida, né? É. Cai o pinheiro e não tem nada. Se secar um pinheiro, já tem outro aqui, né? Então, provavelmente aqui foi feito de cada um. Você viu que foi meio que mostrado aqui, máquina, não também aqui. É. Que é um valão lá pra baixo. É. Pirambeiro. Pra cima. Outra ribanceira aqui. É. Uma curva à esquerda aqui, à direita, né? E o passarinhado tá em festa, né? Tá, ó. Anunciando a primavera, né? Quantos cantos, né? Vamos ver. Gostoso, né? Deixar a natureza falar. Legal, tem o som do vento na máquina. É.
Que também é um vale gostoso, né? Uma sentada, né? É. Na caminhada, né? É planinho. E olha a raiz aqui na árvore, na pedra também, né? Aí a árvore abraça a pedra. É. Ó, o amor tá presente aqui. Ó. Subiu, subiu. Ih, uma pedra grandona. Um monte de raiz. E a raiz foi por cima da pedra também, né? Vambora, então. Aí, Lilica, tá limpo o nosso caminho aí? Sem perigo? Tá bem protegido, né? Tamo. Eles... eles vão na frente. Leão, leão. Leão, não. Pode ter girafa também, né? É, só falta falar que tem girafa, daí mentira, né? Aqui nós temos o Passa Quatro, né? Passa Quatro. Que um chama de quebra-corpo, né? Tem vários nomes, né? É. Eu tô aqui em São Paulo. E a Tia tá lá em Minas, né, Tê? Vamos chegar pra Minas, Rosana? Vamos! Daqui a pouco eu chego aí. Ai, vamos pra Minas. A terra do marido, né? Ai, ai, senhor. O fogo tá meio curto. Aqui nós temos a vista de Minas. Sertão das Gerais, como diz, né? Como? Sertão das Gerais. Sertão das Gerais, né? Uhum. E aqui temos o Mar de Minas também, ali, ó. Quem não conhece o Mar de Minas, ó. Tá aqui. Como diz o Fernando, em Minas não tem mar nenhum. Não tem mar nenhum, né? Não tem mar nenhum. Aqui é só paz e amor. Então vamos deixar São Paulo e vamos seguir para Minas Gerais? Ah, esqueci de fazer a plaquinha ali, ó. Ah, nós tava lá embaixo a 1.400, né? Aqui já estamos a 1.450. E vamos para a Pedra da Balança. O cruzeiro de Escandinho. Agora aqui eu começo a apertar o passo, como diz. É a subida mais brusca. Tem que ter uma bota. Uma bota? Aí, ó, veio armada. Eu tava com vontade de vir mesmo descalço, mas... Mas não é bom arriscar, né? É. Vamos, Lica. Thank you.
Sol tá vindo raiando ali. Ô, Rosana, hã? A gente assiste o vídeo, né? Eu acho engraçado que eu não tava lá aquele dia que vocês gravaram com o Dito. É. Depois eu tava assistindo o vídeo, aí a gente vê assim, ele falava que chegou um lugar lá perto que ele viu que o cruzeiro não tava mais, deve ser aqui, né? Ah, é. É verdade. Olha lá. Você já enxerga lá, né? Já enxerga lá, né? E ele ainda falou assim, a hora que dá um descansinho no morro, né? E doi aqui mesmo. Não é. Você tá subindo e tem esse descansinho aqui, ó. É engraçado, né? A hora que ele falava as coisas, a hora que ele falou do... que o latão de água quase caía do fim do cavalo, eu falei, imagina, deve estar quase chegando lá, né? É, que lá que o negócio é brabo, né? É brabo, né? A gente mostra o que chega lá, né? É. É engraçado a gente ficar assistindo e imaginando onde que era, né? É, porque... Os detalhes, ele falou tudo com detalhe, né? Detalhes, né? É, legal. E é verdade, aqui estamos lá já vendo o cruzeiro lá, ó. E certo, ele chegou aqui que já não viu, né? Que hoje não vai cair raio. Ah, hoje tá limpo, né? Hoje o sol já tá ali, ó. Vindo, que vindo. Bonito. É, que bonito. Tudo bênçãos divinas, né? A mão de Deus em cada detalhe, né? Perfeição total, né? É. Ele liga, vamos? E esse aqui é o capim-picuia, né, Té? Picuia. Só dá em lugar frio, né? É muito bom esse lugar. É uma grama, né? Uma grama. Que o pessoal fala capim. As galinhas que gostam bastante, né? Uhum. Galinha e cavalo, né? É. E nessa baixadinha aqui deve ser bem fria, né? Ah, com certeza. É um baixadão, como diz, um baixadãozinho mesmo. Picueiro. É, picueiro. Isso mesmo. E aqui nem começa a subir de novo. E já estamos. Quantas altitude? Ó. Registro aqui, ó. 1.500. Tava 1.200 lá embaixo, né? E vamos que vamos. Aí eu fico pensando, né? Eu assisto aquele canal lá do Ale da Sophie. É, lá estão a 3 mil, né? Então, altitude, né? Está o dobro de nós aqui. Um abraço para a Sofia, né? É. Eu gosto da Sofia. Valeu. Cansadinha, né? Ah, é. Nós estamos numa realidade próxima da deles, mas só que na metade do morro, né? É, metade do morro, exatamente. É verdade. Sebastião. É. Aquele abraço aí, pessoal, que gosta de curtir as montanhas também. Seguiu o canal lá. Verdade, vida de campo na prática, né? Vida de campo na prática. Lá nos Alpes, na Cordilheira dos Andes, né? Isso, é bem bacana, bem a realidade do dia a dia mesmo. Exatamente. É a novela da vida que eles... Ele fala novela da vida real, né? É, da vida real. Só vale a pena seguir lá, gente. Só que lá a cidade dele acho que é 3 horas de distância, né? Pra chegar até um povoado, né? Sim, é bem... É bem essa realidade aqui que a gente tá fazendo hoje aqui, né? É. E vale a pena, gente. Procura lá, vida de campo na prática, né? É. Tá enrolando a língua aqui.
E curte lá e segue eles lá. E vamos lá na nossa caminhada aqui. Um descanso? É. Agora é a pior parte que a gente vai caminhar, né? Agora até onde o latão vai sair, né? É, aqui que eu imaginei mesmo, que aqui o latão voava pra trás. Voava não, né? É. Escapava, né? Escapava, né? É. Olha a subida. No vídeo não dá pra dar noção de... De que a gente tá subindo, né? É. É verdade. Mas é uma subidona. É. Bem íngreme. Tem que ir. Carpando, né? Uhum. Quem não cansa é o cachorro, que eles vão pra frente e volta. Sim, acho que eles caminham as três vezes que a gente caminha, né? É. Né, Lilica? Né, Lé? Fica uma amiga, né? Fica uma amiga, né? O Jack. Você não quer vir? Ah, Jack, você fica colinho também? Chup, beleza, ah, pai. Jack. Beleza, pai. Não, chega. Eita, pode parar. É alegria demais, né? Estampa, né? Às vezes não aguenta. Chega. Lilica, você é muito intensa, né? Intensa. A Lilica é muito intensa. Olha isso. Lilica, para. Chega. Vamos então? Subir? Vamos subir. Sim. Aqui dá pra ter uma noção da subida, né? É. Repare que as próprias raízes já vão fazendo as escadinhas aqui. É. Imagina o cavalo subir carregado aqui, não? Não. Eu imagino naquela época. 80, acredito que a gente rolou, né? É. É. 83, né? Que ele falou que fez, né? Levantou e veio pra São Bento em 80, né? Eu tinha 10 anos pra você ver. Então. Consegui fazer um cruzeiro de cimento no topo de uma colina, era pros pão mesmo, né? Como diz um comentário de um inscrito lá no canal. É o cruzeiro que custou muitos cruzeiros. Achei legal o comentário. Também. Eu não lembro o nome da pessoa lá que... Se ele estiver assistindo, ele fala lá quem foi o nome dele. Detalhe do que é o pessoal que não é todo mundo tem noção, carregar água é complicado, é porque ela tomba até carro, né? Sim, diz que esses carros, esses diesel, não sei, né? Não sou especialista. Esses caminhão que carrega líquido, diz que eles têm vários compartimentos dentro, né? A água não... No, porque o peso da água tomba, faz ele tombar. Aí imagina um latão de água subindo aqui, né? A pruma, né? Só de escandinho, né? Sua força de vontade de fazer o cruzeiro em cima. Exatamente. Da pedra. Exatamente. É porque carregar água é complicadíssimo. É. Porque ela pende, sabe? Ela pesa. É igual um garupa de moto, né? Falar assim, aquele garupa de moto, quando ele não tem muito equilíbrio na moto, é uma lata d'água na garupa. Né? Exatamente. Aí já dizendo lata d'água, é porque, porque ele a chance de cair é grande. É grande. Já estamos na beira do precipício. Lá da pedra da Baleia. Lilica, vem aqui, Lilica. Vem pra cá, Lilica do céu, vem cá. É. Nem pensar isso aí lá. Olha lá, já dão de pedra aqui já. É, né? É, aqui foi fora da pedra. E
Clica, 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 clica. Vamos que elas vão atrás. Vem aqui. É, meio afobado. Não, mas vocês só são espertos, né? É, tem a natureza deles. Esse aí. Né? Mas sei lá, mas tem que convidar, né? É uma cachorra da costa, né? É. Estamos aqui, ó, Sandro Cruzeiro, no meio aqui, ó, Minas e São Paulo. São Paulo. Essas são as nossas montanhas aqui da Mantiqueira, né? Montanhas abençoadas. É. Engraçado hoje, mas com neblina, né? Neblina, né? Olha o marzão. Vim aqui na data, aqui, ó. Vou mostrar aqui pra... Ah, é 83, né, mãe? 6/3. Não, 26. É. 26, né? É, 26/3/83. E é o quadradinho, né? Falamos? Foi a foto dele. O Renato ficou incumbido. De fazer a foto, né? Quem sabe o Tito Candinho vai voltar aqui ainda, passando de vez indo, né? É verdade. Quem sabe não. Deus, pra tudo é possível, né? Volta aqui vou colocar a foto, ele mesmo, né? É, ele é mesmo. Vem aqui. Lê, Lilica. Vamos ali onde, né, ver a vista da pedra. Aí temos o mar de São Paulo e o mar de Minas. O mar de Minas tá fraco. Tá quase no fim. O sol tá aquecendo, né? É. E aqui nós, né, temos outra praquinha aqui, né? Aqui nós, né, já estamos lá. Estamos, né? A 1600. Topo da pedra da balança. Aqui um paredão de pedra. E o mar, onde vai até lá pra Banda do Vale lá, né? O que é lá na frente? Ali lá essa... Santo Antônio de Pinhal, né? Lá? Esse Praimirim, Santo Antônio de Pinhal, né? São Benção por aí, tá nesse meinho aqui, encoberto. E lá a pedra do baú, né?
E aqui temos umas bromélias, ó, bonitas. Florindo. Já terminou de florir. E na pedra aqui, gente, ó. Beleza? Bromélia da pedra da balança. E aqui já é o paredão de pedra. Que eu tenho medo de Arthur. Olha isso. Eu não vou me arriscar a ir mais pra lá aqui. Essas coisas não é pra mim, não. Companheiro e companheiro, tia? Companheiro e companheiro. Né, Jack? Tem uma flor linda ali, você pegou? Não. Pegar ali. Perfeição na natureza. Olha isso mesmo. Ah, paredão de pedra. E o que que a gente temos aqui, ó? Uma florzinha lindinha aqui, ó. Uhum, tem várias. Tipo antúlio, né? Aqui na frente, ó. Tipo antúlio. É, uma flor bonita, né? Em cima do paredão de pedra. E agora tá descobrindo a nossa cidade lá, o São Bento Sapucaí. E meio, né? E agora limpando aqui. O mar... É... O mar foi embora. E ali está a nossa cidade. Agora aparece ela, mas... Mostra a casa, a sua casa. Lá. Ah, é. E... Deixa eu conseguir achar aqui, né? Focar aí, né? Ali, ó. Onde nós estamos ali, ó. Outro dia as imagens de baixo para cima, né? É, agora foi o contrário, de cima para baixo. De cima para baixo. Esse meio. E essa baciona toda aqui, ó. É o bairro Serrano, né? Exatamente. Tudo que a gente tá vendo da montanha pra cá. Aquela montanha lá. E aqui a divisa. Né, Lica? O que você pensa aí? Lica, só curia tudo. Fica curiando. Curiando? O que, que é curiando? Curiosidade, né? Curia. É hora de descer então, Tê? É hora de descer. Então vamos. Opa! E aqui pra cá também, ó. Já limpou tudo. Vamos olhar aqui, ó. O vale aqui embaixo. Meia horinha que nós tivemos aqui em cima. Tudo limpinho. É, parado aqui agora, veio na memória, é uma pergunta que bastante gente faz aos inscritos, é o porquê pedra da balança? Você que é uma pessoa bem mais antiga que eu. Antiga não, você, bem acho... mais, não. Seu... Eu... Só um pouquinho, só um tirinho de merda. Você vai saber responder aí, pra então, essa detalhada bonita aí. É, uma que ela parece com uma balança, né? Aquela balança que tinha de armazém antigamente, que ela tem um lado... Sim, que é. Sim, é depois sim. Ela afunda o meio e sai as duas. É. Se você olhar de longe, é mesmo uma balança de antigamente. E tinha também, porque aqui como aqui é divisa de estado, é. Tinha a balança onde ficava o fiscal de barreira, que eles falavam antigamente, né? É.
Aí diz que tinha que era pedra da balança, né? É onde passava. É, tem, todo estado tem, né? A, nas divisas, nas, né? Divisa, né? Que seria ali embaixo, ali, né? Embaixo, lá, lá onde está a estrada, lá. Vamos descer então, Rosana? Vamos. Preparar para descer, né? Preparar para descer, né? As cachorradas já estão aqui aquecendo para descida, né? No pique, né? É. Rosana, aproveitando, tem que mandar um abraço para Selma. Ah. E para o seu José Sebastião, que reconheceu você na multidão lá em Aparecida. Ah, sim, sim. Foi semana passada, né? Que a gente tivemos visitando lá. Isso. A capital da fé, né? Capital da fé. Padroeiro do Brasil. E no meio lá, tá? Dona Selma, seu José Sebastião, veio e reconheceu a gente. É. E quero deixar então aqui aquele abraço lá para eles, mandando aqui. E para todos lá, que eles são de Poços de Calda, né? Isso. É, só não teve foto, né? Porque a assessora, minha tigela aqui, esqueceu. Tiramos foto só com o celular da Dona Selma, né? Essa, ela tirou foto com você, né? Uhum. Mas eu nem na hora, nem ela tinha... levou a foto e nós ficamos sem foto. É. Mas ela já tá assistindo a gente lá, né? Exatamente, acompanha você, né? Então... E se ela tiver, for postar a foto lá, se quiser marcar, né? É. No Instagram lá, é Terra Rosana. No Facebook, né? E Facebook, Heloísa Rosana Barros. Então é isso aí, Selma e seu... José Sebastião. Aquele abraço e foi uma alegria encontrar com vocês lá na capital da fé, padroeira do Brasil. Aqui dá para ter uma noção de como que fica, como é que é lá na estrada que nós passamos. Ah, verdade, vamos achar ali. Olha a noção de como que tá, dá a volta por trás da pedra. É. Como ela é. A gente passou ali, né? A gente passou naquela estrada lá. Aquela curvinha do Sena lá. Essa do Sena, né? Essa do Sena, é. E estamos aqui no pêndulo da balança. Exatamente. E agora não tem mais nenhum mar, né? Não, agora tanto não tem mar de Minas. Tá tudo sem mar aqui, né? E nem São Paulo. Ai. Santo Cruzeiro do Candinho. Vamos fazer de pertinho aqui, ó, que é mostrar aqui de concreto mesmo, gente, ó. Ah, é verdade. Isso há quantos anos atrás? 40 aí? Não, vai fazer 40. Ah, é 40. Que vocês fizeram a conta aquele dia no vídeo lá. Ai, que beleza. É verdade, vai fazer 40. E era de madeira. Com certeza que era aquela madeira de certo, é... canjarana, né? Perguntar pro Dito Candinho depois. Então vamos descer. Deixar o Santo Cruzeiro aqui. É, lembrando aqui que o vento aqui corta que nem faca, né? Vamos, Lécio. Tá querendo ficar aqui com o Santo Cruzeiro? É verdade, venta gelado que só. Vambora, caminhada, vamos. Essa árvore aqui, ó, é aquela guatambu, sabe? É, só usa fazer cabo de enxada, né? Isso, fazer cabo de enxada, xadão, o povo antigo usava muito. Só que é uma árvore de guatambu, né? Uhum. O pessoal usava quando tava pequenininho, sabe? É. Já tem até uma sementinha, vamos chegar ali. Vê? Bonita árvore, né? Olha, bem frondosa. Eu vi, já tem uma sementinha bonitinha. Uma orelhinha. Ah, já abriu e soltou semente. Ó. Ah, semente não. Aqui, é o cápsula da semente. Isso aqui é. Uhum.
Segura pra nós ver. Aí, ó. Ela abriu, né? É. Ela fechadinha assim. Depois abre. Bonitona, né? Sim. É, dá até o quê? Muitos anos, né? Ó. Começa a adotar, né? É. Na folha, agora na primavera começa a ter vida de novo, né? Nada como a perfeição das estações do ano, né? E vamos embora. Vamos, Lilica. Cadê a Alessi? Tá botando, né? É. A nossa viagem de volta para São Paulo, Tê? Voltando para São Paulo. Ah, que nem viagem, facinho, né? Aqui de Minas para São Paulo é um tiro de espingarda. Quem disse que nós não viajamos? E nós de um estado para outro, né? Malemar sabe que a cidade mais longe que eu conheço é São Paulo. Eita. Isso é ser bicho do mato, né? Ah, Tê, caminhando aqui, lembrando na tia Regina. Ah, é isso. O pessoal tá perguntando dela. É, ela teve uma queda lá outro dia, daí ela quebrou o braço e por isso que ela não tá aqui agora. Ela tá lá pro Vale do Paraíba, né? Isso. Aí ela se ausentou das montanhas. Aí as pessoas, para tratamento, né? É, pro tratamento. As pessoas que estão perguntando, deixa aqui. E que façam uma oração para ela, né? Recupera bem logo, né? É, dessa quebradura, não sei. Qual é uma quebradura simples, mas é o que requer recuperação, né? Sim, sim. Aí tem que ter os cuidados, é, né? E na cidade grande tem muito mais recurso. Exatamente. Que aqui nas montanhas, né? Isso aí. Então. Agora nós chegamos na estrada principal, né? É, na pista, né? Pista. Na rodovia? Rodovia de movimentos e movimentos. Na BR, né? Na BR dos, como que é, dos macacos, dos javalidos. Dos javalidos. Aqui tem mesmo aquele... Tem. Como é que aquele macaco é o... Que ele canta para as 3 dias e chove? Como é que é o nome dele mesmo? É o... Fugiu da cabeça? Bugiu. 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 É, tem os bugiu aqui. É. Que... Eles... Diz que são uns macacão grandes, né? É. Aí... E é batata, como diz, né? É. Ele cantou
Passou 3 dias chove. 3 dias chove. Certeiro. Esse do bugio é. Não é que ele cantou, ele fica meio que rungindo, né? É. Acho que de alegria, certo, que vai vir a chover. É. Cantando, sei lá. Eu vou falar. É. Então vamos descer? Vambora. Oi. Aqui é a pedra que o Candinho falou que ele escondeu da chuva. É a toca que ele falou, né? É. É verdade, acho que é aqui mesmo, né? Chega aqui pertinho pra ver com a imagem aqui, ó. Você fica ali, ó, não pega água nenhuma. É verdade. Ó. Ah, tem que subir lá em cima, né? É, então, você sobe lá, lá e fica totalmente seco. Nossa, imagina pelo que ele relata lá que era um raio de derrubar pinheiro, né? Imagina, coragem. Né? Que era essa estrada aqui que nós estamos descendo que ele cuidava. É, que ela era conserva, né? Conserva, né? Essa estrada. Aí. Hoje é estrada normal, mas naquele tempo eu acho que era bem. Bem precário. Bem... É. É engraçado como que ela é. É um bico, né? É um bico de. E como que surgiu isso, né? Então, e ela fica de bico para estrada, vem para baixo para secar para cima. Vem te mostrar. Ó, um bico. O Lesse. Lesse não, ele é um bicão, né? É.